Só este ano quase 500 arquitetos já deixaram o país. São dados avançados à antena 1 pelo presidente da Ordem dos Arquitetos, João Santa Rita, fez as contas e concluiu que todos os meses saem de Portugal cerca de 50 profissionais. Neste momento saem cerca de 50 e números, números assim redondos. redondos, saem cerca de 50 profissionais do país por mês. Por mês. Nós não sabemos exatamente saem, mas são os certificados que são pedidos à ordem para, digamos, poderem apresentar nas, nas associações com genes fora do, fora do país. Portanto, e esse é um número que tem sido crescente ou tem sido? Este tem... número tem sido crescente, sobretudo a partir de 2009. Uh, é um número que começou, digamos, mais ou menos em cerca de 240 pedidos no ano 2008 e que neste momento está em 400. Em, Digamos que está quase no dobro, está na, cerca do, na ordem dos 500 pedidos por ano. São cada vez mais os arquitetos portugueses que optam por deixar o país com destino, em particular, ao Reino Unido, à Angola e também ao Brasil, explica João Santa Rita. E essa saída do país faz, sobretudo, para, para três países, Reino Unido, Angola e Brasil, e faz em que para o Reino Unido vão, sobretudo, gerações mais novas e para o Brasil e Angola vão, sobretudo... Gerações a partir dos 40, 50 anos. Eu penso que é sobretudo porque nos países como o Brasil e a Angola eh, procuram profissionais com mais anos de experiência. E é um fenómeno que, obviamente, abrange ou atinge em grande número os, os jovens arquitetos, mas até aos 35, 40 anos, mas depois, até aos 35 anos, mas depois também noutros setores começa-se a sentir uma procura muito grande. Entrevistado por Luís Soares, numa entrevista para ouvir na íntegra, já depois deste noticiário, o presidente da Ordem dos Arquitetos explica também que o desemprego na profissão atinge, por estes dias, quatro vezes mais pessoas do que em 2009 e é, de resto, um dos principais inimigos dos arquitetos portugueses. Uma experiência vivida, por exemplo, por António Sampaio Freitas. Ele ficou desempregado quase dez anos depois de concluir a licenciatura e foi nesse contexto o Rita Roca que decidiu fazer as malas e partir para o Brasil. Ligação ao outro lado do Atlântico para falar via Skype com o arquiteto António Sampaio de Freitas. Foi em 2011, eu estava sem trabalho em Portugal. Eu sou do Porto e tentei, dentro do mercado da arquitetura, o Brasil era o país que se encontrava mais favorecido, digamos assim, e vim diretamente para São Paulo. Partiu sem nada certo, fiado na sorte e conseguiu. No Brasil, consegue-se, desabafa. Em Portugal, não. No Brasil, apesar da pessoa não conseguir um trabalho em que se sinta seguro na medida em que fica registado e fica funcionário da empresa, tem sempre escritórios que mudam durante um período de trabalho, depois voltam a chamar. Quer dizer, há sempre o mercado vai mexendo. Em Portugal, eu acho que o mercado não mexe. De quem conhece as duas realidades, a ideia de que em Portugal não há condições, não há investimento, há crise. Mas o Brasil é bela com senão. Eles têm uma frase muito engraçada aqui no Brasil que é. Tens QI. Eu no início achava que era coeficiente de inteligência. Não, que ir é quem indica. Os empregos são aqui. quando tem alguma indicação de alguém de confiança. Mesmo assim é tirar o melhor partido da crise e arriscar em partir à descoberta de novos mercados para crescer, não só profissional como pessoalmente. A mensagem de António, 36 anos, imigrante aos 32, mas que acredita um dia vai voltar a ser arquiteto em Portugal. Por isso tenho pena. Tenho alguma tristeza em não poder estar a trabalhar no meu país, com os meus amigos, com a minha família, mas infelizmente ainda não é possível. Um arquiteto português a trabalhar no Brasil.